que nós acabamos de finalizar a reunião com o município de Manhuaçu. Estiveram presentes a prefeita, o procurador, também alguns secretários, algumas pessoas da equipe técnica. Nós, do Ministério Público, tivemos a oportunidade de apresentar nossa proposta de termo de ajustamento de conduta e também dialogamos um pouco com o município para tentar entender as principais dificuldades que tem e também nos colocamos à disposição para ajudar. Mais uma vez, é importante ressaltar que a intenção do Ministério Público é solucionar a questão, se possível, de maneira compositiva, e o que nós, do Ministério Público, pudemos perceber dessa reunião foi a possibilidade do diálogo com o município, e nós esperamos que a partir daqui nós tenhamos um retorno positivo no prazo de 30 dias, assim como foi acordado com a prefeitura, para que a partir daí nós possamos amadurecer o diálogo e, se possível, firmar um termo de ajustamento de conduta para resolver de uma vez por todas essa situação. Foi uma reunião extremamente propositiva, né? A gente buscou fazer uma junta, um colegiado aqui com todo o secretariado, com a prefeita, com o Ministério Público, né? Para a gente elucidar, fazer, elencar os pontos positivos, mas também melhorar aqueles que a gente precisa realmente fazer esse ajustamento. Então foi uma conversa muito, mas muito satisfatória. A gente sai daqui hoje com a sensação de que a gente está no caminho certo, né? E que a gente vai em busca dessas melhorias para que a gente possa fazer um trabalho ainda melhor aqui dentro do município. Então, após essa conversa, toda a sociedade de Manhuaçu, toda a população pode ter certeza que o Ministério Público vai continuar fiscalizando todas as questões relacionadas à clínica, ao canil de Manhuaçu. Também vamos estar observando, entrando em contato com a prefeitura, nessa tentativa de construir, junto com o município, uma solução para o caso. E toda essa questão não será esquecida, todas as providências necessárias serão tomadas, a sociedade de Manhuaçu pode contar com isso. O primeiro passo, né, nesses próximos 30 dias é a gente fazer uma normatização dos serviços prestados na clínica, né? Então a gente, de forma até muito voluntariosa, a gente fez um atendimento de forma ampla e restrita e geral a todos os munícipes, né? Mas a gente, com todo um estudo interno e com o entendimento também do Ministério Público, a gente vai normatizar, a gente vai criar procedimentos operacionais padrão para que a gente possa fazer um trabalho mais assertivo, concreto e eficaz.